Fala galera do Qtips, eu sou a Bianca Almeida e hoje eu trouxe o Poco F4 versus o Xiaomi 13 Pro. Qual será que é o maior custo-benefício para você comprar em 2023? O Poco F4 é um enorme custo-benefício, né? Muita gente investiu em ele em 2022 e agora em 2023 ainda tem muita gente pesquisando sobre esse celularzinho por ser um celular super completo e um custo-benefício até certo ponto, né? Porque é um celular sendo vendido por R$2.100, mais ou menos, que compensa demais. Se você for importar, você pode pagar até R$1.700 nele, então ele é um custo-benefício gigantesco. Apesar de ter um design também muito bonito, né? Uma traseira espelhada mesmo, como se fosse um vidro, um conjunto com três lentes traseiras. Aqui é o botão power já com impressão digital. Aqui a gente tem o nosso botãozinho de volume. Aqui embaixo a gente tem o slot para chip, a gente tem a gavetinha para chip, né? Aqui é microfone, entrada para carregador, também temos saída de áudio aqui em cima, infravermelho e sensores aqui na parte de cima. Aqui a gente tem o Xiaomi 13 Pro, que tem um design muito premium, é bem mais caro também, né? O dobro do preço do Poco F4 com certeza, mas ele é um lançamento e também é um preço justo pela potência de processador, potência de câmeras, enfim, tudo que tem aqui é muito bom, o melhor processador que você pode comprar em 2023, então ele é um celular caro, porém um celular que acaba sendo custo-benefício comparado com outras marcas. Por exemplo, ele é melhor do que o iPhone 12, com certeza, muito melhor, e é o mesmo preço. Ou também ele é melhor do que o iPhone 13 e é mais barato. Então depende daquilo que você está procurando. Se você quer um Xiaomi, ou se você quer um celular ou um iPhone, ou se você quer um celular bom mesmo. É, aqui, né, a gente tem impressão, a gente tem o botão power, na verdade, botãozinho de volume, sensores, também tem infravermelho, saída de áudio, e aqui a gente também tem saída de áudio, entradinha para colocar os chips, e também temos aqui microfone e entrada para fone de ouvido. Os dois têm um conjunto de áudio estéreo, então sai som por dois lados do celular, na parte de cima e na parte de baixo. Então, a qualidade sonora, os dois vão se sair muito bem. Ah, e outra coisa, o Xiaomi 13 Pro, é claro que sendo o celular muito mais caro, ele também oferece o IP68. O IP68 é a máxima proteção contra água e poeira. Então ele tem essa super certificação, né, que ajuda demais no dia a dia, né, você pode molhar e tal. Claro que tem uma restrição mesmo sendo a máxima proteção, se eu não me engano é por 30 minutos, 1 metro de profundidade, uma coisa assim, eu não tenho certeza, então você tem que pesquisar também para você não perder seu celular. E os dois têm o NFC, para você poder cadastrar o seu cartão virtual no seu Xiaomi e o seu cartão físico, sabe? Seu cartão de banco normal, aqui no seu Xiaomi. Por exemplo, aqui no Poco F4, ó, a gente já tem uma opção aqui nas nossas centros de controle mesmo, que o nome dela é carteira. Olha só, uma carteira totalmente virtual, que é através do NFC que você usa ela. É só você clicar em adicionar carteira, tem cartão de pagamento, transporte público, fidelidade, vale presente, ou você pode adicionar até um ingresso ou um cartão de embarque, por exemplo. É, você coloca aqui, você preenche o seu cartão, fidelidade, você também preenche todos os dados certinho. Então é muito simples de você cadastrar e usar o NFC e quebra um baita de um galho. Você não precisa ficar andando com carteira física, não. Você usa uma carteira totalmente virtual. É, a gente tem impressão digital na tela aqui no Xiaomi o 13 Pro, né? E é uma super impressão digital também, funciona super bem, tem uma precisão muito sensacional. E essa telinha tem bordas infinitas, tá vendo? Uma borda mais curvada que deixa todo o design premium, né, que ele tem. E é uma tela um pouco maior do que a tela do Poco F4, porque é uma tela de 6.73 polegadas OLED, e o Poco F4 tem uma tela de 6.67 polegadas AMOLED. A tela OLED e a tela AMOLED, as duas telas têm a mesma tecnologia. A tecnologia de economia de bateria. Aqui dentro dessas telas a gente tem pixels individuais, quer dizer que a gente tem várias luzinhas individuais. Então, aonde precisa acender, tá aceso, e aonde tá na cor preta, tá apagado, porque o preto ele é apagado na tela OLED e na tela AMOLED. Por exemplo, vai funcionar quando você estiver assistindo um filme, o fundo de um filme na cor preta, a roupa de um personagem em um jogo, e vai ajudar muito mais a durar a bateria. Por exemplo, aqui em volta do ícone da Netflix, tá vendo que tá preto? Tá apagado. Então você tem economia de bateria nessas duas telas, e as duas telas também, né, tem uma qualidade de imagem sensacional. Como uma coisa leva a outra, né, vai ficar com uma qualidade de imagem muito boa. E as duas telas são de 120 Hz. Que é uma fluidez sensacional para você mexer no dia a dia e principalmente para aquelas pessoas que gostam de jogar. E falando em games, né? Como em tela a gente já tem umas telas bem parecidas em tecnologia e fluidez, mas em games o processador é uma coisa que vai ser a maior diferença entre esses dois.
Aqui no Xiaomi 13 Pro, a gente vem com o processador 10 Snapdragon 8 Gen 2, que é o melhor processador para você comprar em 2023. Aqui em áudios e gráficos, a gente tem uma opção Ultra aqui também, né, com a taxa de quadros, né, que você consegue deixar na Ultra. E aqui na opção Ultra, você consegue jogar com a qualidade gráfica na média, mas vamos jogar com tudo no muito alto. Esse processador, como eu falei, é o melhor para você comprar em 2023, com toda certeza. É um processador muito potente, mesmo. Para você curtir um pouquinho mais, eu vou aumentar aqui o som. E lembrando que ele vem com 12 de memória RAM, então é um combo de potência que a gente tem aqui no nosso Xiaomi. Agora a gente vai jogar um pouquinho aqui no Poco F4. E ele vem com o processador, né, da Snapdragon 870, que era conhecido como o melhor processador do mundo há uns 2 anos atrás. A gente vai jogar com a mesma qualidade que a gente jogou aqui no Xiaomi 13 Pro. Esse processador é um processador muito bom, vai rodar qualquer tipo de aplicativo ou jogo de boa mesmo, né, com gráficos altos. É claro que não apareceu a opção Ultra que a gente tem no Xiaomi 13 Pro, mas é também o processador do Xiaomi 13 Pro acaba sendo muito melhor do que o do Poco F4. Mas falando sobre potência de processador e qual é o melhor processador, para você entender um pouquinho melhor sobre o que eu tô falando, o Xiaomi 13 Pro tem o melhor processador de 2023. Aqui a gente tem muita potência. Para você entender melhor, ele bate cerca de 1.255.000 pontos no AnTuTu Benchmark, que é uma pontuação gigantesca. Já que o Poco F4 já bate uma pontuação ótima de 715.000 pontos, que é uma pontuação ótima que vai garantir que vai rodar qualquer tipo de coisa. Então, é claro que se você tiver aí na faixa de R$2.100, vai de Poco F4 com certeza, que é um dos melhores processadores. É tipo o Galaxy S20 FE, S21 FE, é nessa potência que a gente tá falando, que é uma potência já muito boa pra você jogar. Mas o Xiaomi 13 Pro é bem mais caro, né, o dobro da potência, o dobro da potência praticamente, e o dobro do preço também. Deixa nos comentários qual dos dois que você prefere também pra você jogar, e eu vou deixar o link na descrição aí pra você já garantir o seu. Outra coisa que é bem importante são as câmeras. Eu acho que o Poco F4 você sai muito bem pela faixa de preço dele, mas a gente tem outras opções melhores, como o Galaxy S21 FE, né, que custa o mesmo preço do Poco F4, e é a melhor opção em câmeras. O Xiaomi 13 Pro tem um conjunto de câmeras sensacional, sendo essa câmera padrão de 50 megapixels e do Poco F4 de 64 megapixels. A gente tem uma lente grande angular de 8 no Poco F4, uma lente grande angular de 50 no Xiaomi 13 Pro. E a gente tem uma lente macro de 2 no Poco F4 e uma lente telefoto de 50 no Xiaomi. Do Xiaomi 13 Pro. E a câmera de selfie do Xiaomi 13 Pro é de 32 e do Poco F4 é de 20 megapixels. Então, qualidade de fotos e vídeos, eu acho que os dois se saem muito bem. Mas deixe nos comentários qual dessas câmeras que você prefere. Em bateria, o Xiaomi 13 Pro tem uma bateria de 4.820 mAh, que é uma bateria gigantesca. O Poco F4 tem 5.000 mAh, que ganha algumas horinhas a mais aí do que no Xiaomi 13 Pro. Deixe nos comentários qual dos dois que você prefere. Lembrando que a faixa de preço deles são bem diferentes. O Poco F4 na faixa de preço dele, em processador, ele compensa muito, mas na faixa de preço dele, em câmeras, ele já não compensa tanto. O Xiaomi 13 Pro compensa em todos os quesitos, tanto em câmera, processador, ele é melhor do que muitos iPhones aí que custam o dobro do preço dele mesmo. Deixe nos comentários qual dos dois que você prefere e qual celular que você está usando em 2023. Se você gostou desse vídeo, deixa o like e até o próximo vídeo.